Palavra do dia. Proclama essa força e diz: eu não vou desistir. Em Lucas 18. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por Ele? Ei, Deus te ouve. Mas Deus te ouve numa profundidade que você jamais poderia imaginar. Ele ouve o som da tua lágrima quando cai. Ele ouve os teus pensamentos mais silenciosos. Ele ouve os desejos do teu coração. E como Pai, Ele deseja realizar aqueles que são bons para você. Nunca deixe de pedir. Nunca se cale diante de Deus. Pois uma filha, um filho que insistem em ganhar a atenção do pai, sempre encontram um lugar nos seus olhos, no seu coração. Diga para você e para o mundo: eu não vou desistir. Em nome de Jesus. Toma posse e declara o teu amém com fé. Compartilhe e vai levantando a todos. A paz, minha amada e meu amado.